falei pra você que era o branco. Sei, tá ali. Não sei, foi fazer alguma coisa, sei. Ué, eu já tava agora. E a mulher tirando ela. Foi da época que você começou a fazer aqueles aviões jatos menores, aí os caras começam incorporando os carros, vai ver. Olha lá que dá pra mim. Mulher,